Deixa eu falar uma coisa que eu lembrei. Conte. É, que o Vitão tava falando do meu pai ensinar, né, de cantar com emoção, assim, e tal. A primeira vez que eu gravei uma música na minha vida foi antes do meu pai saber, antes do meu pai saber que o Vitor cantava também, porque ele era mais novinho que eu. Uhum. Eu, quando tinha 6 anos, meu pai me viu cantando. E até então sozinha, ninguém... Sozinha, assim, né? É, sozinha. E ninguém da família sabia, nem minha mãe. Tipo, né, mãe? E aí meu pai me levou escondido pra gravar a música Asa Branca. Gente, foi a primeira gravação da minha vida. Eu com 6 anos no estúdio, eu olhava pra Nossa. Ele assim. Ele me ensinando a cantar Asa Branca. E eu fazendo tudo certinho ali. E eu lembro dele falando, filha... Uma hora ele parava a gravação, meio bravo assim. Filha, é uma música triste, você tem que sentir. Olha, tá pegando fogo no mato lá, sei lá, contando a história da música da Asa Branca e tal, né? Da tristeza lá do sertão, não sei o que, não sei o que lá. Você tem que sentir isso. Você tem que sentir. É uma história triste. E eu lembro que eu fiquei meio assim, que ele ficou bravo. E eu lembro que eu chorei e gravei chorando. Eu lembro, e eu falei assim, tá juro. E eu lembro dele falando, eu falei, pai, eu posso fazer assim, igual você? Pra, né, pra que ele faz é, assim. Só pra... que é clássico. É tipo do Ed. É. E ele pode fazer se você se sentir vontade, né? E eu fiz a Asa Branca, tipo assim, eu lembro que depois disso foi, tipo, de uma vez, assim, a gravação. Caramba. Eu fiz chorando. E eu lembro da gente na sala da casa da avó Ju, a minha mãe, da minha avó, né? Minha mãe e meu pai colocando fizemos a música surpresa, assim. Fizemos surpresa, pô. E todo mundo, tipo, caramba. Chorando. Porque... E isso tava tá você sozinha cantando. Só ela. Eu sozinha. Que legal, e até cara, hoje a gente não grava, não e acha eu essa achava gravação. Legal pra caramba. Eu sempre fui muito fã da Vitória. Uhum. A gente é irmão, mas musicalmente falando, cara, eu pago um pau pra essa baixinha aqui. Ah, a Vitória é braba mesmo. Você também é brabo.